to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So bom dia, minha gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando aqui mais um dia com vocês, olha, tava já dando retocando aqui minhas raizinhas brancas, que nossa, ninguém vence, né? Meu Deus, todo dia, parece que a gente retoca todo dia, né? Mas enfim, já coloquei a tinta, fiz um monte de outras coisas enquanto tava com a tinta, né? Que a gente não fica parada, depois já lavei, ó. Aí, tô por aqui, falei, deixa eu compartilhar aqui, né, o resto do meu dia com as meninas. O marido já deu uma saída hoje, foi dar orçamento, voltou agora mesmo também. E já está lá, né, na mexida lá da área de churrasco. Ele tá empenhado em colocar tudo pra funcionar lá o quanto antes. Aí, é isso, vou trazendo vocês no dia inteiro por aqui. Tudo que for acontecendo por aqui, vou compartilhando com vocês nesse vídeo, tá bom? Já deixa bastante like, se inscreva aqui, ó. Se não for inscrito ainda, aí me siga lá no Instagram. Fica sempre aparecendo aqui na tela e o link fica sempre na descrição do vídeo. Como vocês viram aí, já comecei dando uma geral, né? Enquanto tava com a tinta ainda, já tirei aqui as roupas de cama. Já passei pano, na verdade, vou aproveitar e vou dar uma lavadinha rápida também lá no banheiro, porque assim, essa semana eu não fiz nada aqui pra dentro, né? Fui fazendo um trem, fazendo outro pra lá, e não fiz nada aqui pra dentro. Então, tô aproveitando, vou dar uma lavadinha no banheiro, deixa eu trocar essa roupa de cama, colocar uma roupinha de cama limpa. Flight. Walk through the rain with
soak to the skin, feel free. Shut the world out, let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. Ficou, gente. Olha, coloquei esse mesmo estampadinho. Eu adoro os estampados que não precisa ficar colocando peseira, almofada, ó. Por si só, ó. Já fica bonito, né? Adoro essas coxinhas, esses cobre-leito assim, com essas florzinhas. Agora, ó, importante é que tá tudo limpinho. Limpei, limpei a cabeceira também, nem mostrei, mas é que, né, toda vez eu mostro. Limpei as mesinhas de cabeceira, tirei pó. E aqui no banheiro, ó, esse banheiro. Adoro esse banheiro limpo, embora não dure muito. A manutenção da semana é que salva, sabe? Porque branco é bonito, né? Ó, outro banheiro totalmente diferente do que era quem acompanha, né? Há mais tempo. Porém, suja, viu? Caramba! Muito! E olha que o escuro, eu já acho que suja muito. Mas esse branco aqui... Ele denuncia um branco, um sujo, assim, de longe. Mas, ó, lavadinha da semana concluída com sucesso. Por alguns instantes vai ficar assim, ó, brilhando até eu passar uns tempinhos, né, que vem o pó. Que eu falo pra vocês, a poeira que tá no ar por aqui também, né? Ninguém tá dando conta, mas tá bom, graças a Deus, ó. Consegui limpar tudo, lavei, troquei lixinha, enfim, limpei lá, ó, os nichos. Dessa vez não mostrei, né, ó. Mas limpei tudo, porque toda vez que eu dou essa lavada, eu gosto de limpar. Limpei o espelho também. Inclusive, vou mostrar o cinza que eu tô usando pra limpar espelho, essas coisas que eu mostrei. Outro dia a menina até perguntou. É que às vezes eu fico sem saber se perguntou aqui ou se foi lá no Instagram, né? Mas, enfim. Vou agora. Queria dar um jeito ali pra colocar esse... Fui colocando a bagunça toda aqui, né? Agora eu vou levar pra lá. Queria limpar ali também pra colocar esse tapete no lugar. E quero também dar uma limpadinha nesse banheiro aqui também. Que tá precisando por causa do pó, né? Apagar aqui a luz. Apagar essa também. Apagar a luz. Só que antes, o que eu vou fazer? Eu vou ajeitar ali uma coisinha pra comer, sabe? Tava pensando em fazer de novo aquele... A baguncinha que tá pra cá. As coisas que eu usei, inclusive, usei esse aqui também, ó. Pra limpar lá os nichos, as mesinhas de cabeceira. Gostei, gente. Ó, super funciona, sabe? Fica... Você vê a sujeira saindo, né? Aí, acho que eu vou ajeitar ali primeiro uma coisinha pra comer rapidinho. Aí eu vou ver o que mais eu consigo fazer, né? Fazendo tudo aqui, como eu falei pra vocês. Se for o caso, eu divido o vídeo e tá tudo certo, né? Marido segue aqui, ó, já temos ali, ó, olha lá, torneira,
torneira colocada. Mas não tem água? Não. Olha aí pra você ver. Não tem água na rua, não? Não, não tem água na torneira. Por quê? Ah, tá aqui, ó. Caramba, essa torneira, gente, ela é muito boa assim, ó. Com água da rua, tá vendo? Olha a pressão. Aham. Uhum. É, então senão tem que colocar o tal do pressurizador. Ó, que maravilha. Ah, outro nível, né? Tirei de lá da torneira lá de dentro, da pia lá de dentro. Aí... Falta um maluco aí vindo lá lavar as vidas aqui. Fazer tudo pra lavar aqui. Mas é que é bom ter que pôr o secador, seca, porque é o solzinho. Um minuto a louça tá seca. Se tiver calor então, hein? Né? Vai ser bom pras duas coisas, né? Você tomar uma fresca aqui. Toma uma fresca aqui, lava a louça que seca rapidinho, tudo junto e misturado. E aí... Ainda fica ainda a vasilha toda bem lavada, rápido. Rapidinho, com a pressão dessa. Tem muita água. Caramba. Aí o marido foi e falou, vou colocar ela aqui. Falei, ó, perfeito, ó. Com água, nós temos bastante, aliás. E aqui, deixa eu mostrar o que ele fez aqui. Ele tá tirando o excesso, porque vai rejuntar. E vai... excesso da água, nossa. Porque senão vejo onde fica aumentando. Entra, eu fico por cima e solta. Aham. Uhum. Olha só, fez um acabamentinho aqui, ó, pra sumir totalmente com a pedra ardosa. Ó, quem olha assim, não fala que tem uma pedra ardosa aí, né? Maravilha. A hora que tiver rejuntado, pedi o Rian pra passar ali pra pegar um rejunte, que os que tava usando aqui acabou. A hora que voltar, que ele fica trabalhando. Falei pra ele na hora que voltar e passar ali e pegar pra mim um rejunte. Mas vai rejuntar tudo. Mas olha, caramba. Agora é hora de catar os detalhes, né? Mas tá, pra mim já tá ótimo. Já usaria super. Do jeito que tá. Falta o botijão, né, meu Deus? Ah, é, tem que ainda colocar o botijão também de gás. Mas acho que é melhor colocar depois da limpeza, né, amor? Não mais uma coisa pra nós tirar. É, porque na hora de limpar. Ferrugem, né? É. Embora, ferrugem, isso. E é só ligar ali no negocinho, né? Ah, não, tem, acho que tem que comprar a mangueira também, uai. É verdade. Vamos comprar uma mangueirinha. A Rian voltou. Porque a que tinha lá, nós deixamos ela exatamente lá onde estava, que ela passava por baixo, né, do piso. Então, nós vamos ter que comprar uma mangueirinha. Jogar com gás, né, lá na elétrica, mas se... Precisa trocar, né, dá pra pôr o gás que ficou lá, a mangueira. Ah, esqueci de mostrar no detalhe a churrasqueira. Ó. Que eu falei pra você. Olha que agora tá ventando aqui. Será que vai dar bom? Ó, aqui eu já tinha mostrado, né? A grade. Agora, aqui dentro, o marido fez assim, de um jeito, ó. Isso aqui que eu falei que ia mostrar pra vocês, tá vendo? As repartições. Grelha. A grade. As repartições, ó. Se você quiser, você coloca carvão só nesse pedacinho. Vamos dizer, ah, amor, vamos fazer uma carninha assada ali rapidinho. Aí a gente vem cá. Pode ser a grande, pode ser essa menorzinha também, ó. É. Coloca aqui. Né? Aí coloca o carvão só aqui. Aí se tiver um pouco mais de gente, coloca só nesse pedaço, ó. Se tiver muita gente, tira tudo e coloca em tudo. Se tiver mais gente ainda, assim. Aí dá, tem que esperar assar de novo. Mas ficou muito bom, sabe? Ó. Maravilha. E aqui também ele deixou essa parte mais alta, que às vezes você está negociando, que é só deixar a carne aqui para ficar quentinha, só passar para cima e fica quentinha. Dá para passar lá para cima ou para cá também, ó. Manter quentinha e ir comendo aos pouquinhos. Já peguei aqui, olha só, o vício. Esse repolho tava tão bonito, né? Peguei, ó, já tô fazendo aqui aquele repolhinho básico com ovo. Quase pronto, já vou desligar. E aqui, ó, esse giló, tava ali na geladeira, já comprei ele. Ele já não tava mais tão verdinho, né?
Aí, falei, ah, quer saber? Já vou fazer ele. Porque... Eita, baçou, foi tudo agora. Antes que eu perco ele, sabe? Ó, só aquela refogadinha mesmo, no óleo, tempero e um pouquinho de chimichurri. Misturar bem agora, já vou desligar e pronto. Agora, vou lá dar uma geral primeiro lá naquele banheiro ali do corredor, que ainda queria ver se eu consigo passar o pano nesse pedaço aqui hoje, né? Pra colocar meu tapete, Melzinha. Dani saiu, deixou ela aqui. Aí estão ali, né? Os dois sem vergonhas. Já estava esquecendo. Ó, esse daqui, gente, ó, que eu limpo o vidro. Depois, quando eu lavar ali as vidraças, né? Em breve eu vou lavar elas. Eu vou, depois de lavada, né? Que elas estão bem sujas. Eu vou tentar finalizar com esse, ó. Ele é muito bom pra limpar, assim, sabe? Os espelhos, essas coisas. Ó, pega um papelzinho, toalha. E veio aqui nos espelhos, ó. Fica brilhando. Então, gostei bastante dessa opção. Isso é da IP, né? Então, vou lavar de novo lá fora as vidraças. Eu vou finalizar com ele pra mim. E agora, como não necessariamente vai bater chuva, né? Mas com uma chuva muito de vento, assim... Que pode acontecer de bater nessas aqui da entrada aqui. Mas a maioria agora vai ficar sem pegar chuva. Então já dá pra dar aquela finalizada bem caprichada nelas. As vidraças, né? Olha só como fica. Sem nenhuma mancha. You came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up. Olha só, limpíssimo. Dei uma geralzona mesmo assim, lavei, né? A pia, lavei o vaso e a água, aproveitei. Olha esse chão, brilhando, sem nenhum pó, ó. Coloquei essa toalhinha mesmo aqui, neutra, por causa da outra que já fica lá amarela, né? Tirei a branca amarela pra lavar e coloquei aquela, tá limpinha. Aproveitei e já taquei uma água aqui também, por causa do pó. Taquei água, limpei, sequei, tudo limpinho. Agora, parei, né? Dei uma pausa pra gente comer nossa comidinha. Tava uma delícia. O restante, eu só esquentei mesmo. Já tinha pronto arroz, feijão. Tinha uma sobra de suanzinha que eu tinha feito. Agora, o que eu vou fazer? Dar uma geralzona aqui, ó, na bancada. Que não tem jeito, todos os dias, ó. Lavar toda essa loucinha, guardar aquelas dali. E dar uma geral aqui, na bancada. Agora, aqui... Deixa eu aproveitar, enquanto ainda tem sol, e vou compartilhar com vocês como ficou. Prontinho, gente.
Quero depois ver um jeito pra eu colocar algumas plantas, né? Ó, sei, fazer algum furo, colocar, enfim, pendurar algumas plantas aqui assim nesse paredão. Não sei, ou pôr aqui em cima, ou aqui no chão. Trazer umas plantinhas pra pôr aqui, pra dar uma vida, né? Aqui pra essa área de churrasco. Olha só, muito suja. Mas é, só vou poder limpar aqui amanhã, a partir de amanhã, né? Mas ele tirou os varais. Até vou entrar lá agora no site, ver se eu consigo ver, porque eu falo que vou comprar e depois eu esqueço, sabe? Ver se eu acho um varal. Eu quero ver se eu coloco ele desse lado, ó, que aqui é parede, tá vendo? Marido parafuso, ou sei lá como que é, encaixa ele ali pra mim. A hora que eu quiser usar, eu só puxo, né? E amarro lá, ó, e uso. Depois eu tiro de novo e recolho. Por que que eu não vou poder lavar hoje, gente? Porque, olha só, tem que ir procurar. Tá numa sacolinha lá embaixo, eu acho. As negocinhas daqui, ó, do fogão. É, e finalizou, tá vendo, ó? Com rejunte. Olha isso aqui. Que maravilha. Tá vendo? Rejuntou tudo. Ninguém fala que tem uma pedra ardósia aqui embaixo, né? Aí, ó. Ficou um espaço bom, olha. Dá pra pôr os temperinhos, né? Na hora que tá cozinhando. Aqui dá pra colocar um escorredor. Acho que até tem um velho daquele que tava lá na outra área. Vou lavar ele, vou deixar aqui, ó. Pra lavar as coisinhas do churrasco aqui mesmo. Ó. Vou colocar nesse cantinho aqui. Aí, rejuntou tudo, tá vendo, ó? Tudo rejuntadinho. Aí falou, não lava hoje, porque, né? Deixar curar bem o rejunte. Amanhã a gente pode lavar, ó. Aqui também colocou esse daqui que não tinha, né? Pra não sair água daqui cair no chão. A gente nem lembrou que precisa comprar a mangueirinha pro botijão. Aí, se não der ela aqui, dá ali, ó. Eu compro aquele negócio de pôr no chão, né? De pôr o botijão em cima pra não enferrujar o chão. E ponho ali. Esses negócios tudo tá com pezinho de borracha, sabe? Pra não enferrujar, pra não dar problema nenhum. Poder jogar água tranquilamente. E é isso, assim ficou, ó, bem sujinho, porque mexeu com água, né, caiu na sujeira. E aqui, a churrasqueira, ó, instalada, que eu já mostrei no detalhe ela pra vocês, né, ó. Aí o espaço aqui pra entrar pra mexer na churrasqueira, super bom, ó. Dá pra chegar aqui tranquilamente, com facilidade, ó. Em breve vamos estrear, né, ela. Aí aqui, ficou assim também, preciso lavar a bancadinha, ó. Depois, futuramente, não sei, vou ver o que que eu faço. Sabe se eu compro umas banquetinhas pra colocar aqui, ó, na beirada, né? Quiser sentar aqui, ficar ó, sentado, vendo, bebendo ou comendo alguma coisa aqui, fica super de boa. Bom dia, gente! Hoje é o outro dia, né? Ontem, vocês viram? Limpei ali, né? O banheiro, que eu acho que eu mostrei pra vocês. Depois que eu limpei. Aí, aproveitei também, taquei a água aqui. Limpei, deixei bem limpinho. Não sei se eu mostrei. Ó, quem tá aqui? Eita, menininho! É pra lá e pra cá. Ó, sol onde que já tá. Falei pra vocês que o sol ia recuando. Só pra, ó, ele ainda vai voltar mais, ó. Quase finalizou ali o negócio da escada, mas ele vai pra lá ainda, ó. De modo
aqui, mesmo com esse negócio aqui, ele ainda tá batendo aqui, né? Mas daqui a pouco ele não vai mais, sabe? Vai pegar lá pra baixo, tá vendo? É, dependendo do período do ano. Agora, vocês já viram aí, né? Ó, já comecei, tirei dali a... Esqueci o nome dela. Coloquei ela ali fora, porque a hora que eu for lavar lá pra fora, eu vou tacar água nas folhas dela. Achei que as folhas estavam muito empoeiradas. Falei, não, vou lavar as folhas. Aí já passei um paninho tudo pra cá, passei aqui no quarto de visita também, ó. Só no chão, tem que ainda ajeitar lá a cama, guardar umas coisas que estão lá pra cima.